Olá pessoal, começamos mais uma edição do Rio Grande Rural. Um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Confira os destaques dessa edição. Vem aí a 41ª Expo Inter, no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, Rio Grande do Sul. Vamos mostrar o trabalho dos empreendedores no cultivo das oliveiras, com a implantação de pomares no estado. Na janela rural, vamos ver uma forma de alimentar os bovinos com guandu. Mulheres que atuam no campo assumem cada vez mais o protagonismo na propriedade rural. E na receita da semana, vamos aprender uma delícia que tem ovos como ingrediente principal. Saiba como fazer o quindão. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural. Produzido pela Imater Ascar, Gaúcha. Nesta reportagem, vamos conhecer as variedades de oliveiras mais cultivadas no Rio Grande do Sul. A escolha do local, assim como as mudas, são fundamentais para a qualidade das azeitonas. A oliveira é uma árvore da família das oleáceas. Nativa da parte oriental do mar Mediterrâneo, a planta de cultivo milenar encontrou na região sul do Brasil as condições ideais à produção de azeitonas e de azeite. O zoneamento agroclimático da oliveira para o estado do Rio Grande do Sul indica alto potencial de geração de renda e diversificação do agronegócio, principalmente para a metade sul do Rio Grande do Sul. Condições que estimularam empresários de todo o país. Eu conheci, fui apresentado à cultura aqui, né? Já conhecia de todas as viagens para o exterior, Israel, e aquela ideia das árvores com 1.000 anos, 2.000 anos e tal. E me apaixonei porque eu vi que eu vi o fruto. Ela estava na época da floração e já começando a fazer os frutos. E quando eu voltei aqui para casa, eu falei para a minha mulher, olha, eu acho que a gente encontrou a cultura que a gente vai trabalhar bem forte e vamos fazer uma coisa bem profissional. E começamos a plantar em 2010 e não parei de plantar até agora e não pretendo parar de plantar. Eu estou vendo isso como um investimento muito seguro, estamos muito contentes com a rusticidade da planta, com a produção da planta, com a qualidade do produto. Já tivemos testes de concorrer em concursos na Itália e está premiado, está dentro já de uma bíblia aí do azeite mundial. Nós estamos dentro dos 500 melhores azeites do mundo. Isso foi num período muito curto, né? De 2010 a 2015. E a gente sabe que essa é uma cultura que vai durar 80, 100, 150 anos. Em este momento estou trazendo material de fora de um matriceiro que tenho com mais cuidado, digamos. Uhum. Né? Isso é o que eu faço. A produção de mudas pelo próprio agricultor, com o apoio da pesquisa agropecuária, foi um ganho para a implantação dos olivais. O sistema de produção de um viveiro, com enraizamento de estacas semilenhosas, representa o domínio de tecnologia. O resultado é a obtenção de mudas resistentes e adaptadas à região. Quais são aquelas condições necessárias, mínimas ou ideais, para que um olivicultor possa ter um início na sua produção? Bom, a oliveira, como planta de clima temperado, requiere cierta condición de horas de frío para poder tener una buena fructificación, una fructificación normal. Nos tenemos ese requisito aquí. Yo vine de São Paulo para acá buscando ese clima y hallé aquí. Y la verdad es que si yo tuviese que me implantar nuevamente, implantaría nuevamente aquí en el sur. O sea, en el sur del estado, en esta región, paralelo 30, 31, nos tenemos una condición bastante adecuada para algunas variedades de oliveira con bastante buenas perspectivas, ¿no? Entre esas variedades yo puedo citar a Arbiquina, puedo citar a Coroneique, puedo citar a Coratina, que estamos implantando aquí. Puedo citar algunas como Picual, también.
Então, há algumas outras que requerem um pouco mais de frio ou que tendem a ter alternância também. E isso é, há que observá-lo. As variedades, a oliveira é uma planta que tende a ter alternância. E algumas variedades tendem a alternar mais que outras, né? Tá certo. Bom, isso vai influenciar mais tarde, não só na questão da polinização, mas na própria produção. Exatamente. Exatamente. Assim como há variedades que são um pouquinho mais autocompatíveis, há outras variedades que não são autocompatíveis e que precisam de um polinizador. Sempre há uma melhoria com umas variedades por perto, mas aí temos que buscar trabalhos, e eu creio que nisso se está trabalhando bem, buscar trabalhos de quais variedades são compatíveis com quais aqui no nosso clima, para termos a sincronia da floração das variedades, para ter uma polinização ótima, não? O pioneirismo dos viveiristas e investimentos em tecnologias de produção foram decisivos ao desenvolvimento dos olivais. As mudas são produzidas em modernas estruturas, com temperatura, umidade e luminosidade controladas, onde passam por etapas de enraizamento e aclimatação. Quais são as recomendações mais importantes no caso da tecnologia para a produção de mudas? Tecnologia para produção de mudas, eu acho que o nosso maior diferencial é fazer mudas de modo artesanal, né? Como nós podemos ver aqui, nós não temos nenhum tipo de máquina, né, que faz esse tipo de plantio. E nesse tipo de substrato que nós utilizamos, as raízes crescem de modo completamente livre, né? Então, sem essa barreira, né, sem esse impedimento, não vai acontecer aquilo que nós chamamos de novelamento do sistema radicular. Então, no momento que as raízes começam a ocupar o saquinho de substrato, elas crescem livremente, podendo ocupar aquele espaço. Então, acho que o nosso maior diferencial acaba sendo essa muda com processo artesanal e o nosso material genético, que vem lá do campo a partir de matrizes que são mapeadas, né, de plantas que têm uma alta produtividade, uma baixa oscilação de produção. Essa é uma tecnologia que vem de fora ou é nacional, é criada aqui mesmo? Tudo criado aqui. As nossas plantas, as nossas matrizes já estão há 10 anos no campo, né? Então são plantas que, de certa forma, nós já conhecemos a adaptação delas para o nosso clima. Então é um material vegetal 100% nacional. No Rio Grande do Sul, os viveiros especializados em produção de mudas são registrados pelo MAPA e podem ser consultados junto à Secretaria da Agricultura, Pecuária e Irrigação. Com uma muda de qualidade garantida, chegou a hora de pensar na instalação da cultura. É para você ocupar o pior lugar que você tem na tua fazenda. Você tem os lugares onde não tem pedra, você planta soja, planta arroz, planta milho, planta... Tem essa atividade que já é dominada por vocês há centenas de anos e tal. A gente está pedindo, na verdade, é o pior cantinho da fazenda, onde tem muita pedra, onde geralmente você joga os ovinos, que o ovino é que ele consegue comer muito baixo, então ele vai nos terrenos mais pobres que tem na fazenda, e nem gado vai muito para essa região e tal. O que você pede? Você pede emprestado para esses ovinos por 4 anos, você faz só na linha, você não mexe no solo, você não mexe, você só corta onde você vai plantar o pé, trabalha aquela terra, passa um subsolador, planta, você vai adubar aquilo, e como as linhas entre um plantio e outro, entre uma linha e outra, são 7 metros, então você vai ter um azevém com um trevo, cornichão, super adubado naquele meio. E a gente via que quando você fazia a carpa disso, um crime você jogar aquela comida de altíssima qualidade, altíssima proteína fora. Foi quando a gente falou, ó, vamos fazer uma coisa integrada junto com a ovelha. Este é um típico olival implantado na Serra do Sudeste do Rio Grande do Sul. Aqui as oliveiras encontraram condições ideais de temperatura. O clima aqui é seco, frio, terreno dobrado. Mas aqui também temos uma condição ideal em termos de matéria orgânica, não é mesmo, Samuel? Sim, nós temos uma região aqui que os solos apresentam um bom teor de matéria orgânica, mesmo em profundidade, chegando em alguns locais a 4%.
Bom, para a implantação de qualquer olival ou qualquer cultura, análise de solo é fundamental. Sim, é a primeira etapa, né? Antes de começar o projeto, você faz a análise e vê o que a área demanda para cada tipo de cultura, né? Que cada cultura tem as suas especificidades, né? Quais são os tipos de solos mais comuns nessa região? A região aqui é caracterizada por neossolos, né? Que normalmente tem problemas de drenagem, né? Você tem que cuidar bastante dessa questão da drenagem, porque a oliveira é muito exigente em solos mais secos, né? Ela não tolera excesso de umidade. A adubação é uma prática fundamental para a olivicultura, se você quiser ter produções, altas produtividades e constantes, né? Que é uma prática que consegue diminuir um pouco a alternância, o manejo que você faz. É fundamental. Todo aquele trabalho que você faz é correção de solo. Se você não fizer uma adubação depois, praticamente você põe ele fora, né? E a questão da produtividade, sim, uma planta bem nutrida te produz mais, com certeza. O Programa Estadual de Olivicultura prevê ações que vão desde a defesa sanitária e mudas de qualidade, crédito, industrialização de azeites e conservas, pesquisa, assistência técnica e extensão rural. Bom, desde o surgimento deste programa, nesta etapa de 2006, 2007 para cá, a Emater foi parceira dos produtores, que iniciou lá em Caçapava, enviando um engenheiro agrônomo que ficou 40 dias na Espanha fazendo um aperfeiçoamento sobre esta área. A partir disso já foram feitos diversos encontros e treinamentos, no início com a empresa que fazia a produção de mudas, que era espanhola, e depois junto ao grupo que se formou no Rio Grande do Sul de técnicas e de extensão rural para repassar as informações mínimas aos produtores. Hoje, já com bem mais consistência e com dados e resultados locais, a extensão está voltada para o produtor interessado em plantar oliveiras naquelas etapas que são fundamentais, como é o preparo do solo, a boa escolha da muda e a boa implantação do pomar. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 41,88, com alta de 1,70%. A saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 133,68, com queda de 0,57%. O milho, a saca de 60 quilos, foi negociado a R$ 35,74, com aumento de 2,29%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 76,35, com elevação de 0,54%. E o sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 26,79, com variação de 0,53%. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada esta semana a R$ 41,13, com uma pequena elevação de 0,15%. Depois do intervalo, nosso assunto é a alimentação dos bovinos com guandu.